Eu disse, olha o fogaréu queimando as pontas da paia do meu chapéu. Menina, olha o fogaréu queimando as pontas da paia do meu chapéu. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, sexta-feira, dia 25 de junho de 2021, estamos encerrando mais um projeto, o projeto referente à festa junina. E para encerrar esse momento com chave de ouro, vamos chamar as Misses Caipiras da Turma C da Escola Paraíso da Cidadania. E com vocês, Fransuele Florence. Palmas para a gatinha. Laila e Yasmin. Parabéns, princesa. Raíssa Brito. É isso aí, gatinha. Glenda Moraes. É isso aí, fofura. Olha que linda, Alicia dos Santos. Na passarela, Lorena Pereira. Distribuindo simpatia, Maria Helena. Olha esse sorriso da Isabela Vitória. E para fechar com chave de ouro, a princesa Esther Victoria. Nossa, que maravilha! Que lindas as nossas misses! Vocês gostaram, crianças? Eu amei! E agora nós iremos ouvir uma história bem legal que a professora vai te contar. Você quer ouvir história? Então vem comigo! E o nome da nossa historinha de hoje é A Fogueira e as Bandeirolas. Era uma vez uma fogueira que estava muito triste, pois ela esquentava todos na festa junina. Mas ninguém queria ser seu amigo, porque ela queimava. Um dia estava acontecendo uma grande festa e Zeca estava dançando. E quando de repente Zeca observou que a dona Fogueira estava muito triste. Então Zeca foi até ela e resolveu perguntar: Olá, dona Fogueira, por que está tão triste? E ela respondeu: Eu estou triste porque ninguém dessa festa quer ser meu amigo, porque eu queimo as pessoas. Então Zeca teve uma grande ideia. Já sei! Vou confeccionar bandeirolas e balões para colocá-los lá no alto, onde sua chama não alcança, e enfeitará toda a festa. E foi isso que Zeca fez. Fez muitos enfeites e pendurou pela festa toda. E deu certo. A dona Fogueira ficou amiga de todas as bandeirolas e balões. Ficaram conversando a festa toda, sem perigo de queimá-las, já que suas amigas bandeirolas estavam lá no alto. Dava para ver em sua chama a alegria por ter amigos. E agora Zeca já sabe. Sempre que tiver uma festa junina, irá convidar bandeirolas e balões. E a fogueira também, para deixar a festa mais bonita. Fim da história! Então, turminha, é muito importante vocês saberem que criança não pode mexer com fogo, pois é muito perigoso. Por isso, vamos ficar longe do fogo. Vocês ainda não podem pular fogueira. Mas agora chegou o momento mais importante da nossa aula. Vocês sabem qual é? Então, é hora da atividade. Então, crianças, vamos lá para a última atividade referente ao projeto Sementinha
e festa junina. Aqui diz assim: quem eu sou? Nas noites de São João, fico acesa no quintal. Sou de lenha, sou de fogo, eu aqueço o povo todo. Quem será? Escreva dentro dos quadrinhos. Outra questão diz assim: vamos cantar? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Depois de cantar, circule na música com o lápis de cor verde a palavra fogueira. A última questão diz assim: colhe papel picado vermelho e amarelo na fogueira e palitos para representar a madeira. Se você não tiver papel vermelho ou amarelo, você pode pintar a fogueira. Depois de colar os palitos, você vai conferir quantos você colou e escrever aqui neste espaço. Boa atividade! Então, pessoal, a nossa aula terminou. Espero que vocês tenham gostado. Um bom final de semana. Aproveitem para se divertir em casa. Um abraço virtual a cada um de vocês. Tchau!